Você já se perguntou por que algumas pessoas fazem barras com facilidade, enquanto outras mal conseguem uma repetição? A verdade é que a força na barra fixa não é apenas uma questão de músculos. É sobre técnica, estratégia e, claro, um pouco de sabedoria que poucos compartilham. Hoje, vamos desvendar os segredos para melhorar drasticamente sua força nesse excelente exercício. Treinar para melhorar na barra fixa não é só uma questão de puxar o corpo até o queixo passar da barra. É um processo que envolve estratégia, técnica e paciência. E sim, qualquer um pode se aventurar, desde quem nunca conseguiu fazer uma repetição, até quem já faz 10, mas quer ir além. A meta aqui não é apenas como fazer barra fixa, mas como dominá-la e aumentar de forma consistente o número de repetições. Treinamento de força, especialmente com foco na barra fixa, exige preparação e mentalidade certa. Se você é iniciante, calma. Mesmo quem não consegue uma única repetição, pode começar utilizando calistenia para iniciantes e técnicas de fortalecimento muscular progressivo. O caminho é acessível e descomplicado, mas precisa ser seguido com disciplina e foco. Agora, se você já faz algumas repetições e quer aumentar seus números, a história muda um pouco, mas o desafio continua empolgante. Técnicas como o tempo sob tensão e exercícios específicos para costas vão se tornar seus melhores amigos nessa jornada. Treinos regulares, aliados ao uso de bandas de resistência e a uma rotina de exercícios em casa, são ferramentas indispensáveis para manter o progresso constante. O segredo é simples. Com paciência e consistência, cada repetição extra se transforma em uma vitória. E não pense que é só suor sem recompensa. O prazer de ver seus números subindo é um dos melhores combustíveis para continuar. Agora que você sabe por onde começar, vamos mergulhar em um dos maiores segredos desse processo, o tempo sob tensão. O tempo sob tensão, ou TUTE, Time Under Tension, é um daqueles conceitos que parecem simples à primeira vista, mas trazem resultados poderosos quando aplicados corretamente. A ideia aqui é manter os músculos engajados por mais tempo durante cada repetição, aumentando a carga sem necessariamente adicionar mais peso. No caso da barra fixa, isso significa controlar cada fase do movimento, tanto na subida quanto na descida. Por exemplo, em vez de subir e descer rapidamente, você pode contar 3 segundos para subir e mais 3 para descer, garantindo que cada músculo seja ativado ao máximo. Esse método também é uma estratégia excelente para quem deseja desenvolver resistência e aumentar o número de repetições ao longo do tempo. A mágica do TUTE está em como ele força seu corpo a trabalhar mais duro, mesmo com menos repetições. Se você acha que não consegue fazer muitas barras fixas, comece aplicando essa técnica desde já. Mesmo se for apenas uma ou duas repetições, fazê-las lentamente trará mais resultados do que várias feitas apressadamente. Aliás, essa é uma forma excelente de começar uma rotina de exercícios em casa, pois não depende de equipamento complexo, apenas de concentração e esforço. E se você já domina algumas repetições, experimente incrementar seus treinos com essa abordagem. Treinamento de força é sobre desafiar o corpo, e o tempo sob tensão é uma das melhores maneiras de fazer isso sem comprometer a forma. A próxima parada é fundamental. Como garantir que a musculatura certa esteja sendo ativada, começando pela escápula? Entender a importância do engajamento da escápula é crucial para quem busca otimizar seu desempenho na barra fixa. Antes de iniciar qualquer repetição, a escápula deve ser ativada, ou seja, deve-se puxá-la para baixo e para trás. Esse movimento inicial não só prepara o corpo para o exercício, mas também melhora a eficiência do movimento, garantindo que os músculos das costas e bíceps sejam recrutados de maneira adequada. Para visualizar isso, pense na escápula como a peça-chave que conecta os ombros à coluna. Quando ativada corretamente, ela ajuda a distribuir o esforço entre os músculos corretos e protege contra lesões. Para colocar isso em prática, experimente fazer um aquecimento específico antes de iniciar suas barras fixas. Realize exercícios de ativação, como a retração da escápula com elásticos ou até mesmo com o próprio peso corporal, como as pranchas. Essa simples adição à sua rotina pode fazer uma grande diferença na sua capacidade de executar uma barra fixa de forma eficaz. Lembre-se, a forma correta e a ativação muscular não são apenas sobre levantar mais, elas são fundamentais para um fortalecimento muscular duradouro. Com a escápula engajada, seu corpo estará melhor preparado para o desafio das barras fixas.
Agora que você já sabe como maximizar a eficiência do movimento, é hora de explorar a "você sabia que pode economizar nos seus suplementos sem abrir mão da qualidade?" Na Growth Suplementos, você tem o melhor custo-benefício. Isso porque eles são vendidos direto da fábrica, sem lucro de revendedores. E ainda temos cupom de desconto para quem nos acompanha. É só digitar Sempre Saudável e garantir o seu super desconto. Como estava dizendo, é hora de explorar a importância da forma correta e da amplitude completa de movimento para garantir que cada repetição conte. A forma correta é muitas vezes a diferença entre um treino eficaz e um que pode levar a lesões. Ao realizar a barra fixa, é fundamental manter o corpo alinhado e evitar movimentos excessivos, como balançar ou puxar com os pés. Em vez disso, cada repetição deve ser feita com controle, priorizando a qualidade sobre a quantidade. Para os iniciantes, isso pode significar fazer uma única barra fixa bem executada, ao invés de várias repetições mal feitas. Essa abordagem não apenas maximiza os ganhos de força, mas também garante que você esteja trabalhando os músculos certos, especialmente os das costas e os bíceps, de maneira eficaz. Ademais, a amplitude completa de movimento é um conceito que não deve ser subestimado. Ao descer totalmente até os braços estarem esticados antes de iniciar a subida, você ativa todos os grupos musculares de forma completa. Essa prática ajuda a evitar estagnações, pois ao usar a amplitude total, os músculos são constantemente desafiados. O argumento aqui é claro. Sacrificar a forma e a amplitude em troca de mais repetições pode não apenas reduzir a eficácia do treino, mas também aumentar o risco de lesões. Para exemplificar, quando um atleta tenta completar uma série de barra, mas não alcança o ponto máximo de descida, ele está limitando seu potencial de fortalecimento. Agora que a importância da forma e da amplitude foi estabelecida, vamos passar para uma ferramenta prática que pode transformar o início dessa jornada: as bandas de resistência. As bandas de resistência são verdadeiras aliadas. Essas ferramentas versáteis podem facilitar o processo de aprendizado, proporcionando o suporte necessário enquanto você trabalha na construção da força e da técnica. Ao usar bandas de resistência, é possível executar barras fixas assistidas, o que permite que iniciantes pratiquem o movimento completo sem a carga total do peso do corpo. Imagine colocar uma banda de resistência presa na barra e apoiá-la sob os joelhos ou pés. Isso pode fazer toda a diferença, permitindo que você execute a movimentação de forma controlada e segura. O passo a passo é simples. Comece com uma banda que ofereça uma resistência que você considera confortável. À medida que ganha força, é possível ir diminuindo a resistência ao longo do tempo. Essa abordagem progressiva é essencial para o fortalecimento muscular, pois ajuda a adaptar o treino ao seu nível atual e, assim, garante que você esteja sempre avançando. Além disso, as bandas de resistência são ótimas para exercitar diferentes músculos. Por exemplo, você pode usá-las para trabalhar o movimento de puxada em outros exercícios, como remadas, que complementam os ganhos nas barras fixas. Com essas dicas em mente, é hora de mergulhar em técnicas que ajudarão a transitar de barras fixas assistidas para as não assistidas, elevando seu treino a um novo patamar. Ao dominar as barras fixas assistidas, o próximo desafio é progredir para as não assistidas. Essa transição pode parecer intimidadora, mas com as técnicas corretas, torna-se um passo natural. Uma estratégia eficaz é incorporar as chamadas drop sets em seu treinamento. Essa técnica envolve fazer uma série de barras fixas até a falha e, em seguida, imediatamente usar uma banda de resistência para completar mais algumas repetições. Isso não só aumenta a intensidade do treino, mas também ajuda a familiarizar o corpo com a sensação de trabalhar até a exaustão, promovendo um fortalecimento muscular ainda maior. Outra abordagem interessante é variar suas barras fixas. Existem muitas maneiras de realizar esse exercício, como a barra fixa com pegada ampla, a com pegada fechada e até a pronada ou supinada. Cada variação atinge músculos diferentes, desafiando o corpo de maneiras novas e interessantes. Isso não apenas evita a monotonia, mas também garante que você esteja sempre avançando. Ao implementar essas técnicas, você perceberá que sua força e resistência nas barras fixas aumentam de forma consistente. Enquanto você aplica essas estratégias, não esqueça da importância de uma rotina bem estruturada que inclua descanso adequado, pois a recuperação é tão vital quanto o próprio treinamento. Com isso em mente,
é hora de elaborar uma rotina de treino específica que se concentre em aumentar sua força e resistência nas barras fixas. Criar uma rotina de treinamento específica para melhorar nas barras fixas é fundamental para quem deseja ver progresso consistente. Uma abordagem eficaz envolve treinar pelo menos 3 vezes por semana, permitindo que o corpo tenha tempo suficiente para se recuperar entre as sessões. Uma sugestão de rotina poderia incluir um aquecimento inicial, seguido de séries de barras fixas assistidas com bandas de resistência, focando no controle do movimento e na técnica. Após isso, você pode incluir exercícios auxiliares, como remadas com elásticos ou puxadas na máquina, que fortalecem os músculos das costas e bíceps, essenciais para o sucesso nas barras fixas. Ao estabelecer sua rotina, considere o número de séries e repetições. Comece com 3 a 5 séries de 5 a 10 repetições de barras fixas assistidas, e à medida que ganhar força, aumente gradualmente o número de repetições. É igualmente importante incluir dias de descanso para a recuperação muscular, evitando o overtraining, que pode ser um inimigo silencioso no caminho do fortalecimento. Combine tudo isso com uma alimentação balanceada e rica em proteínas para auxiliar na recuperação e no crescimento muscular. Dessa forma, você estará criando um ciclo de treinamento eficaz que não só melhora suas habilidades nas barras fixas, mas também traz benefícios a longo prazo. E falando em estratégias para maximizar resultados, algumas dicas e truques adicionais podem fazer toda a diferença na sua jornada. Quando se trata de melhorar a técnica nas barras fixas, pequenos detalhes podem fazer uma grande diferença. A escolha da pegada, por exemplo, é fundamental. Usar um grip pegada adequado não só ajuda a prevenir lesões, mas também permite uma ativação muscular mais eficiente. Uma pegada pronada, onde as palmas estão voltadas para frente, pode trabalhar mais os músculos das costas, enquanto uma pegada supinada, com as palmas voltadas para você, foca mais nos bíceps. Alterne entre essas pegadas para desafiar seu corpo e promover um desenvolvimento equilibrado. Além disso, a motivação é um aspecto crucial durante esse processo. Criar um ambiente de treino que inspire e desafie você pode ser tão importante quanto a própria execução dos exercícios. Considere treinar com um parceiro, já que a companhia pode tornar o treino mais divertido e competitivo. Outra dica é registrar seu progresso, anotando o número de repetições e séries em cada sessão. Isso não apenas oferece um impulso motivacional ao ver suas conquistas, mas também ajuda a identificar áreas que precisam de mais atenção. E, claro, incluir exercícios complementares, como pranchas e flexões, ajudará a fortalecer os músculos envolvidos nas barras fixas. Agora que você possui várias ferramentas e estratégias em mãos, é o momento de integrar tudo isso em uma abordagem disciplinada, criando um ciclo de treinamento que o levará a resultados impressionantes. Qual é a sua maior dúvida sobre a barra fixa? Deixe seu comentário para que possamos crescer juntos. E para complementar o que você viu aqui, você precisa assistir a esse vídeo que está aparecendo agora. É só clicar aqui e eu te vejo lá.